pouquinho mais pra frente ali, segura aí, moção. Caminho para o outro, né? Olha. É algum movimento ali. Tem outro. Olha. É outra. É de outra, acho que de é. Nossa. Tem alguma coisa, né? Não, tem um outro ali, mas o outro não é mesmo. Tem outro. A concentração dela. Um casco.